passou por isso. Ficou perto de uma fogueira que não devia ter ficado. E Jesus olhando de longe. Então, a fogueira tem que ser santa. O fogo tem que ser de Deus. Não pode ser fogo estranho. Amém? Amém? Se você quer que Deus te ouça, quando você ora, você precisa ouvir. Quando Ele fala com você, Ele acaba de falar com você. Vai, querido. Eu quero, antes de pedir, te agradecer. Agradecer porque a tua palavra é reveladora. A tua palavra é viva. Ela revela verdades. Ela nos ensina verdades que servem